Diga comigo assim, Charles Plant. Fala de novo, Charles Plant. Eu vou contar para você uma história de 3, 4 minutinhos, verídica, e você vai entender essa história. Charles Plant, ele foi um ex-combatente americano naquela guerra do Vietnã. Aquela guerra que, na realidade, os vietnamitas venceram. Estados Unidos, eles tinham o material bélico, a arma, e Vietnã tinha as estratégias. O que vence uma guerra não são as armas, são as estratégias. Diga comigo, o que vence uma guerra não são as armas, são as estratégias. Então, Estados Unidos tinha as armas e Vietnã tinha as estratégias. E os Estados Unidos teve uma baixa muito grande no seu efetivo militar. Lá em Washington tem um memorial que diz assim, acima de 55 mil soldados tombaram. Na realidade, estima-se que acima de 100 mil soldados morreram na guerra do Vietnã, soldados americanos. E Charles Plant, ele era piloto de um caça americano, ele logrou muito êxito em algumas missões que ele fez, mas na última missão dele, o seu avião foi atingido por um míssil. E quando o avião estava caindo, ele acionou o paraquedas e o paraquedas abriu. Diga comigo, ele acionou o paraquedas e o paraquedas abriu. Diga de novo, ele acionou o paraquedas e o paraquedas abriu. Logo ele se tornou um prisioneiro norte-vietnamita por 7 anos. Depois acabou a guerra, Estados Unidos fez acordo com o Vietnã, devolve o prisioneiro daqui, de lá, ele foi solto também. E tão logo ele foi solto, ele passou a dar palestras sobre a sua odisseia, a sua vida. Obrigado, meu querido. Obrigado. Sobre a sua odisseia, a sua vida no Vietnã. O que ele passava ali. Um dia ele estava terminando, tinha terminado a palestra dele, foi para um restaurante degustar uma bela refeição. E quando ele estava ali se alimentando, apareceu um homem simples e inofensivo, chegou perto dele e falou assim: Você é o Plant, né? Ele falou assim: Sou eu. E aquele homem, sem muito delonga, falou assim: Você, quando se acionou o paraquedas abriu, né? Lógico, não tivesse aberto, eu não estava aqui com você agora. Lógico que abriu. Ele falou: Mas quem é você que está me fazendo essa pergunta? E aquele homem disse assim: Eu sou aquele que todos os dias dobrava fio a fio do seu paraquedas para que ele abrisse no momento de emergência. Plant afastou-se um pouquinho do prato, dos talheres, olhou para aquele homem e pensou: quão ingrato eu sou. Quantas vezes eu passei na plataforma daquele navio e esse homem estava ali de joelho, diga comigo, de joelho, dobrando fio a fio do meu paraquedas. E eu nunca agradeci, eu nunca falei bom dia, boa tarde, boa noite. Eu menos pensara que a minha vida estava na mão deste homem. Eu estou contando uma história verdadeira. A partir daquele dia, Charles Plant começou a dar um tema às suas palestras. E o tema foi esse: quem foi que dobrou o seu paraquedas? Eu quero trazer essa história para o nosso contexto aqui, introduzindo nesta noite. Quantos homens estão comigo aqui? Deixa eu ver. Se depender de você, Deus pode falar com você nessa noite, sim ou não? Você está aberto para receber? Diga em nome de Jesus. O fato de você estar aqui é porque alguém dobrou o seu paraquedas. Talvez a tua esposa, essa roupa que você está, ela dobrou o seu paraquedas. A comida... Um amigo que te convidou aqui, ele dobrou seu paraquedas. Aquela pessoa, quando você estava lá na pindaíba da vida, ele falou: Não, desista não, firma, Deus é contigo, você vai vencer. Ele estava dobrando o seu paraquedas. Aquele que um dia te abraçou no momento que você estava com uma hemorragia na sua alma e parecia que o sangramento não ia acabar, ele estava dobrando o seu paraquedas. Aquela mensagem que você recebeu lá no WhatsApp, dizendo assim: meu irmão, desista não, vamos hoje à reunião, estou orando por você, estou jejuando. Ele dobrou o seu paraquedas. Eu gostaria que você tivesse toda a liberdade, vamos nos colocar em pé, e você procurasse alguém que com um gesto de carinho, amor, algum momento ele te ajudou, vai lá e dá um abraço nessa pessoa, fala: você dobrou meu paraquedas aquele dia. Aquela mensagem, aquela oração que você fez, olha, você dobrou meu paraquedas, vai lá. Faça isso agora, vai lá, dá um abraço à pessoa. Oh, você me convidou aqui, você está dobrando meu paraquedas. Aquela oração que você fez por mim, o Jesus que você me apresentou, você dobrou meu paraquedas, vai lá. Vai lá, faça isso agora.
dá um abraço nessa pessoa. Fala, olha, meu irmão, aquela oração, aquele abraço você me deu, aquela porta, aquela oportunidade que você me deu. Você estava dobrando meu paraquedas, rapaz. Você, olha, foi a pessoa que Deus usou para dobrar o meu paraquedas. O meu paraquedas. É verdade, não é? É verdade, não é mesmo? Pode sentar, querida. Sente-se um pouquinho aqui, ó. Vamos concluir aqui pensando em mais alguma coisinha aqui, ó. Quem tem a mãe e o pai vivo? Deixa eu ver. Quem tem a mãe ou o pai vivo? Quem já não tem mais como eu? Eu não tenho nem a mãe nem o pai. Levante a mão, deixa eu ver. É. Faça um gesto antes de receber, ó. Faça um gesto. Feche seus olhos um pouquinho. Agradeça a Deus pelos teus pais terem dobrado seu paraquedas. Vai lá, feche seus olhos e agradeça. Desafralda. Desde quando você estava no ventre da sua mãe, a escola que teus pais te deram, dobraram teu paraquedas, assim ou não? Os teus pais, agradeça a Deus. Se eu tivesse no teu lugar, você que tem um pai vivo, ainda hoje eu chegaria em casa, entraria em contato com ele, falando assim, pai ou mãe, vocês têm dobrado meu paraquedas. Fica ainda nesse gesto. Você que tem filho, seja sincero. Quantas vezes você falou assim, vou desistir, mas você pensou no filho e falou assim, não vou desistir não. Aquela criança dobrou seu paraquedas, não foi mesmo? Agradeça a Deus agora pela esposa, pela irmã, pelo teu patrão que dobrou seu paraquedas, oportunizando para você uma porta de serviço. Agradeça agora. Ei, a gratidão é uma das notas mais importantes da partitura da nossa vida. Sem ela a gente fica desentoado. Tem tanto homem desentoado, amargo, cri-cri, rabugento. Então agradeça agora, põe teu coração na boca, vai. Põe teu coração na boca, fala, obrigado aquele patrão, aquele funcionário que dobra meu paraquedas, chega lá na empresa, ele carrega a minha empresa quase nas costas, ele tem mais comprometimento com a empresa do que eu, ele se preocupa mais do que eu. Agradeça a Deus, agradeça a Deus, agradeça a Deus. E agora você vai agradecer aquele que dobra o seu paraquedas todos os dias. Eu vou fazer só um gesto e quando você entender, você vai começar a aplaudir, ó. Alguém que dobra o seu paraquedas todos os dias. Hein? Se eu explicar, prejudica. Se eu explicar, prejudica. Eu aplaudiria mais intensamente. Aleluia! Todos os dias ele está dobrando o seu paraquedas. Talvez hoje ele já te livrou de acidentes, de perigo, de tantas coisas terríveis. Eu vou terminar essa parte. Eu vou terminar. Eu vou pedir bondosamente. Paizão Enoque, por favor, esteja aqui. Se você reconhece que esse homem tem dobrado seu paraquedas, pelo menos uns 10, 15, vem correndo aqui. O meu paraquedas ele tem dobrado. Dá um abraço nele aqui, vai lá. Sai do seu lugar correndo, vem aqui. Se você reconhece que Deus tem usado esse homem para dobrar seu paraquedas, dá um abraço nele. Ô, pastor, aquela mensagem, aquele dia que você puxou minha orelha, mas valeu a pena. Você tem dobrado o meu paraquedas. Olha, que bom, né? Vamos aplaudir a Deus mais uma vez pelo paizão Enoque. Ele tem dobrado o paraquedas de todos nós, com certeza. Pode aplaudir bem forte, gente. Esse homem dobra o paraquedas de muita gente. Ok. Venha comigo no raciocínio aqui. A partir desse momento, vamos combinar uma coisa. A voz que você estará ouvindo é minha, mas a palavra é de Deus. Diga comigo, a palavra é de Deus. Então você fica atento que em toda mensagem, parte dela ou numa só palavra pode estar a ou as respostas de Deus para você. Então você presta bastante atenção. Vocês conhecem alguém e falam assim, presta atenção, né? Então presta bastante atenção, tá? Diga comigo assim, evasivo, desistente e totalizados. O que é que nós falamos? Vamos memorizar? Evasivos, desistentes e totalizados. Pela última vez. Evasivos, desistentes e totalizados. Olha aqui para mim. Evasivo é aquele que não sonha, que não quer, que não deseja, que não faz, que não gosta, fica imobilizado, estatalizado, trancafiado. Sabe a pessoa que não sai do lugar onde está? Às vezes ele fica igual um ventilador de parede. Ele fica assim, ó. Ele vem para todo lado, mas não sai do lugar. Você conhece alguém assim? Não olha para o teu lado agora não, olha só para mim. Senão você vai constranger seu irmão, olha só para mim. Tá? O evasivo é um tédio. Porque, como diz o velho mineiro, o cavalo arriado passa, ele nunca monta no cavalo. Olha aqui para mim, você é hoje aquilo que você sonhou e desejou ontem. Você será amanhã aquilo que você sonha e deseja hoje. Se os teus sonhos são superficiais, superficiais serão os resultados. Olha aqui para mim, ó.
nunca reclama do que você tolera, do que você permite. Quem veio buscar a palavra, deixa eu ver. Não é a filosofia. Pensa comigo aqui, ó. Tudo que o homem semear, isso ele colherá. Agora, o vazio, ele não tem aspiração nenhuma. Viver ao lado de um homem vazio, um amigo vazio, um esposo vazio, um pai vazio, um filho vazio, é um tédio. É um tédio. Tem muitas pessoas que não crescem, sabe por quê, irmãos? Porque elas se tornam obstáculo para o seu caminho. Elas não crescem porque elas se autodesclassificam. Às vezes você não vence, não rompe, porque a primeira pessoa a duvidar de você é aquela que você vê no espelho todo dia de manhã. Quem é que você vê todo dia de manhã no espelho? Joe. É o Joe. É o eu mesmo. Nós nos desclassificamos. Provérbios 24:10 diz assim: se te mostrarem frouxo no dia da angústia, é porque tuas forças são pequenas. Bate no ombro do seu irmão e fala assim: não seja frouxo, irmão. Fala para ele. Não seja frouxo. Não seja frouxo. Se te mostrar frouxo, é porque as suas forças são pequenas. Tem homem corajoso aqui? Diga amém. Quem que não é frouxo aí faz assim, ó. De jeito nenhum. De jeito nenhum. Mas o evasivo é essa pessoa, ela é vazia. Ela não sonha, ela não deseja, ela não aspira, ela não faz. Fica imobilizada, está atualizada, trancafiada, fechada. Pensa numa pessoa que só de chegar perto você se sente mal dessa pessoa. Entendeu? Não é que a vida é tão difícil, é que ela faz a vida difícil. Ela se desclassifica. Ela abdica da graça de Deus sobre a vida dela. Eu conheço muitos homens assim. Muitos homens assim. E sofrem com isto. A Bíblia diz: nada tendes porque nada pedis. Agrada-te o Senhor e satisfará o que deseja o teu coração. Mas o coração não deseja nada. Deus vai satisfazer o quê? Se eu perguntasse para você nessa noite, fala para mim nesses últimos meses que temos esse ano, pelo menos 3 projetos você tem na sua vida. Você teria a espontaneidade de falar: eu tenho esse, aquele outro projeto? O evasivo não tem. Aliás, se você deixar de projetar, você já está projetando o seu fracasso. Anota isso. Se você deixar de projetar, você já está projetando o seu fracasso. Entendeu? Tem homem que fica com a mão no fio da tomada o tempo todo. Fica tirando, desligando. Dando seta direita, né? Quem dá seta direita significa o quê? Está parando. O tempo todo parando. Mas existe outro grupo que nós citamos aqui, que são os desistentes. Fala comigo, desistentes. A própria palavra assim mesmo já fala, desistente, ele desiste. O desistente, ele tem sonho, ele tem projeto, ele tem alvo. Mas nos primeiros solavancos da vida, ele desiste. E desistir é sepultar projetos que podem dar certo na vida. Desistir é você também arremessar uma mensagem para dentro de você, que você é inoperante, que você é incapaz, que você não é. Você fica se vitimizando. E a OMC, Organização Mundial da Saúde, já tem pontuado que a vitimização é uma patologia, é uma doença. E o que tem de homem que fica se vitimizando? Olha aqui para mim, tem homem que parece o Mazzaropi. Você viu o Mazzaropi? Ele segurava a calça assim e falava assim: eita vida marvada, né? Fala assim: eu não, pastor. Mas não olha o teu lado, não. Olha aqui só para mim de novo, tá? Senão você vai ofender o irmão aí. Ele fica dando um pequeno show. Você lembra aquela musiquinha antiga? Eu sou pobre, pobre, pobre de maré, maré. Você já viu alguém assim? Não olha de novo do seu lado, fica olhando para mim. Levante a mão e diga assim: eu sou rico, rico, rico da graça de Deus. Vamos lá? Eu sou rico, rico, rico da graça de Deus. Quem é rico, dê uma salva de palmas para Jesus aí. Rico da graça de Deus. Mas o desistente é um horror. O que eu atendo de homem, jovem, homens da terceira idade, que desistem. Irmãos, são muitos. Olha aqui para mim, só um parênteses. Você sabia que o que mais preocupa, por exemplo, o idoso hoje, não é aquilo que ele fez de errado, é aquilo que ele deixou de fazer, que ele desistiu. Isso aí azeda, amarga a vida de qualquer pessoa. A vida passa e passa rápido, é como o conto ligeiro. O mais importante não é a duração, é o significado, mas o indivíduo não dá significado a ela. É um horror isso. Depois fica culpando a Deus. É a vida que Deus me deu, vou levar essa vida, melhor só no céu mesmo, né? Fica o tempo todo assim.
E Deus está oportunizando, mas ele não vai. E quando ele põe a mão, desiste. Talvez alguns de vocês estão aqui desistirem de algum sonho, alguns projetos. Desistiu lá da escola, lá daquele curso, daquela especialização, desistiu da tua empresa, desistiu. Quem sabe está pensando em desistir da tua esposa, desistir da vida, desistir da igreja, desistir. Hoje tem esse grupo dos desistentes. São pessoas somatizadas, sobrecarregadas, que andam cabisbaixo, amargurada, triste. Essas pessoas estão se automutilando. Olha aqui para mim. Cuidado com a tua alma. Ela pode te sabotar, te enganar, dizer que você não presta, que você é incapaz. Quando a Bíblia diz o coração do homem é a coisa mais enganosa que tem, é mesmo. Quando a Bíblia diz maldito o homem que confia no homem, não é você maldito que confia no outro irmão, não. Aqui, ó, maldito o homem que confia no homem. Porque às vezes o teu coração está te sabotando, está enganando você. Não adianta, não vai, não consigo. Esse mesmo, esse Deus quis assim. Mas... eu estava conversando com um casal há pouco tempo lá na igreja. Irmão, como é que vocês estão? Ah, estou empurrando com a barriga. Um boi barrigudo. Não tem sonho. Fica desistindo. Não tem projeto. Eu quero que nesta noite Deus assopra as cinzas da sua vida e faz as brasas da esperança do sonho ficar incandescente em nome de Jesus. Quando você sair daquela porta, que essa reunião não termina, que você sai adorando a Deus e dizendo assim, eu vou sonhar, eu não vou desistir. Mas tem outro grupo, e é esse grupo que nós vamos falar aqui, nós vamos mergulhar na Bíblia. Qual que é o último grupo? É os sons totalizados. Totalizado é a pessoa obstinada. A pessoa que tem sonho, que tem projeto, e ela parte, é igual a locomotiva, quando dá a partida, sai da frente, porque ela vai. Eu acho que eu estou diante de um grupo grande de homens aqui totalizados. Onde estão os totalizados? Levante a mão. Não, para aí, vocês estão igual a saudade de Hitler, vocês estão assim, hey Hitler. Quem é totalizado aqui? Levante a mão e deixa eu ver. Aleluia! Bate no ombro do seu irmão de novo, fala, você é um homem totalizado, rapaz. Você é um sonhador, você é um abençoado, aleluia! É aquele homem, irmão, que ele está ali focado na vida, focado na família, focado nos seus projetos. 1.000 caem ao seu lado, 10.000 à sua direita. Ele não é atingido, ele sabe que Deus está com ele. Ainda que ele é vulnerável, que ele é efêmero, ainda que ele não é inoxidável, que ele oxida, mas ele crê que há um Deus do céu que pode fazer qualquer coisa. Joga a mão assim para o alto e diga, há um Deus do céu que pode fazer qualquer coisa. Aleluia! Quer ver um homem desse? Abra sua Bíblia. Se quiser pôr na projeção, pode pôr também. Segundo livro de Samuel, capítulo 23, versículos 11 e 12. Segundo livro de Samuel, capítulo 23, versículo 11 e 12. Deixa eu fazer um comentário do contexto, para você entender o texto e ver o que Deus tem para você nesse texto. Veja bem, de ano em ano, os filisteus entravam na terra dos judeus e saqueavam tudo que eles plantavam. Tá? Você imagina quando aquela história que todo ano vai acontecer na sua vida e você não se importa com aquilo que está degringolando, estilhaçando, arrebentando você mesmo e você se acostuma com aquilo. A qualquer momento, já disse aqui para vocês, não reclama do que você tolera, do que você permite. Porque se você tolera e permite, o problema é teu. Agora, se você predispor, dizer assim, não vou virar essa página, eu não aguento mais essa vidinha fadídica, essa página amarela eu vou virar em nome de Jesus, aí, meu irmão, vem comigo nessa mensagem. Olha lá, depois dele vinha Samar. Diga comigo, Samar. Quando fala Samar, dá vontade de falar Samaritano, Samuel, né? Mas é tão pequenino o nome. Se bem o que faz a pessoa não é o nome, é o caráter dela. Não é mesmo? Olha esse homem, ó. Depois dele vinha Samar, filho de Agé, de Arar. Certa ocasião, os filisteus se reuniam em Naí e atacaram os israelitas numa plantação de lentilhas. Diga comigo, numa plantação de lentilhas. Era um pedacinho de terra onde eles plantavam lentilhas. Eu, particularmente, gosto de lentilha, hein? Bem refogadinha, gostosa, né? O exército israelita corria e enfrentava aquela turma toda. É isso que fazia? O que os judeus faziam? Os israelitas faziam o quê? Eles? Será que tem homem aqui que está fugindo? Tem homem desistente aqui? Tem homem evasivo aqui que está fugindo? Está correndo o quê, meu irmão? Está com medo de enfrentar a sua realidade? Olha aqui para mim. Você busca e defende aquilo que você ama. Anota isso na tua alma. Você busca e defende o que você ama. Se você ama a tua família, você vai defender a sua família. Se você ama o seu patrão, se você ama o trabalho que Deus te deu, a empresa, você vai defender. Se você ama a tua igreja, ama o seu pastor, você vai defender. Se você ama os teus amigos, você vai defender. Você busca e defende o que você ama. O contrário também é verdadeiro. Se você não defende é porque
é pueril. Decifra essa palavra pueril. Tá? Mas Samar, ó, enquanto aquela turma toda fugia, olha uma conjunção adversativa ali, alguém se posicionou diferente, olha lá. Mas Samar permaneceu em sua posição no meio do campo e derrotou os filisteus. Desse modo, o Senhor deu uma grande vitória. Diga comigo, grande vitória. Esse grande é pequeno, fala grande. De novo, fala grande. Uma grande vitória. Ei, um pedacinho de terra e uma grande vitória. Você crê que está debaixo de um céu profético? Diga amém. Nunca desista. É uma mensagem que eu tenho pregado. Ainda que o impossível te bata à porta, o inimigo que não é enfrentado é fortalecido. O que foi que eu disse? Você não enfrenta uma doença, ela propaga no seu corpo. Você não enfrenta uma dívida, vira uma bola de neve. Você não enfrenta uma situação que está gerando incompatibilidade na sua casa, vai degringolar e estilhaçar a sua casa. Você não enfrenta um pecado dominando, vai acabar com você e levar-se para o inferno. Você não enfrenta uma obra do diabo contra você, esse inimigo que não é enfrentado é fortalecido. Então você decida ou fugir, ser um desistente, ou ser uma pessoa evasiva que não tem sonho nenhum, ou ser um totalizado e falar assim, eu vou enfrentar essa situação. Você sabe quando você vai passando os meses, os anos, e fala, Deus, até quando vai carregar esse tédio na minha família? Até quando esses filisteus vão ficar entrando na minha terra e pegando aquilo que é suor do meu rosto? Ó, aqui tem homem passando por isso. Algumas coisas preciosas da sua vida estão sendo saqueadas. E Deus trouxe você aqui para dizer, homem, se posicione. Se você se colocar no meio do seu pedaço de terra, eu vou bradar e vou te dar um grande livramento. Se a situação está dando incapacidade, o meu lar está degringolando, estilhaçando, arrebentando. Irmão, se posicione e fala assim, este ano, antes de terminar, o meu lar vai ser um pouquinho do céu na terra. E Deus vai bradar na minha casa, em nome de Jesus. Não fica que nem um mocorongo. Tem militar aqui ou não? Eu já fui militar. Quem é militar aqui? Sabe o que é mocorongo, né? Aquele aloprado. Que fica tudo fora da hora. Fala aí pro seu irmão, você não é mocorongo não, irmão. Fala para ele. Você é um servo de Deus. Entendeu? Vê as coisas acontecendo. Eu não vou enfrentar isso. Deixa para lá. Deixa para lá. Ó, irmão. Muitos problemas que existem na sua vida não são os problemas que surgem, não. São problemas que você cria e você não dá conta. Então você fica reclamando. Olha esse moço aqui. Enquanto a turminha ficava na trincheira lá. Oh, filisteus. Ai, meu Deus. Onde esconder todo mundo? E o suor do rosto ele estava levando. Esse Samar, irmão, regaçou a mão. Não. Para agora. Chega, basta. Levante a mão e diga, basta, Senhor. Diga, eu não quero mais essa enfermidade. Eu não quero mais esse mal na minha família. Eu não quero mais essa luta que eu estou enfrentando. Diga, Deus. Põe teu coração na boca. Vai, põe o coração na boca e diga, Senhor. Vire essa parte da minha vida em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. E eu imagino Samar saindo lá de trás da trincheira com os irmãos que estavam lá. E ele falando, eu vou. E os irmãos, você vai, Samar? Eu vou. Você vai aonde? Eu vou. Eu vou me colocar lá no meio. Rapaz, você é um suicida, rapaz. Não, eu vou. Não chega, não dá mais. É como você vir aqui para a igreja e alguém da família, um amigo, você vai lá na igreja fazer o quê? Ficar ouvindo aquelas historinhas lá. Aquelas pessoas que estão orando por você e tal. E você dizendo assim, eu vou porque eu quero viver um pouco do céu na terra. Eu quero que Deus me dê uma vida de qualidade nessa terra. Eu quero que o Espírito Santo me guie. Eu quero que Deus me faz viver o que ele tem para mim, em nome de Jesus. Eu quero que Deus inclua o meu nome na história daquilo que ele tem para fazer nessa terra. Você pegou alguma coisa? Quantos querem que Deus inclua o seu nome naquilo que ele tem para fazer nessa terra? Você não é apêndice da criação. Você não é um ser descartável. Deixa de ficar desclassificando e ficar se vitimizando. Não seja frouxo, como nós citamos aqui, Provérbios 24:10. Assuma a tua posição de homem, de macho. Um homem valente. Um homem audacioso, corajoso. Deus anda à procura de homens que se posiciona. Homem valente. Eu preguei nos dias dos pais sobre Jó. Quando fala assim, havia um homem. Diga comigo, havia um homem. Não. Se eu tivesse aqui no lugar, você ia reter. Eu até falar homem, homem. Fala assim, havia um homem. Bato no peito e fala, eu sou esse homem, pastor.
Não, mas esse pastor, bate no peito, fala, eu sou esse homem, pastor. E a palavra homem no hebraico é o ish, que significa homem valente. Homem valente. Bate no nome do seu irmão de novo e fala assim, valente é você, rapaz. Você, homem. É você, esse ish. Esse homem valente, esse guerreiro valente. Entendeu? Esse homem que enfrenta. E imagina Samar. E ele fala, não, eu vou. Agora chega, basta. Esses filisteus aí agora eu vou enfrentar. Aconteça o que acontecer. Eu vou colocar no meio do meu pedaço de terra, irmãos. Quando você predispõe e Deus começa a trabalhar para você. O inimigo que não é enfrentado é fortalecido. Diga de novo comigo. O inimigo que não é enfrentado é fortalecido. Olha aqui para mim. Você está fugindo da sua responsabilidade? O que é que você está jogando a toalha? Eu falo, não vou me enfrentar aquilo, pastor. Ou vou lá no RH, vou pedir as contas. Eu vou abaixar minha empresa. Eu vou parar com esse casamento. Eu estou vendo tanta incompatibilidade. Deus está falando assim, vai lá e cuida do seu pedaço de terra que eu vou fazer algo grande lá. É? Olha lá, meu querido. As lutas são oportunidade para você crescer. Enfrenta. E se você está com Deus, olhe para mim. Olha aqui para mim, ó. Ó. Se você conhece com quem você anda, não se preocupe para onde vai te levar. 6,5 pessoas entenderam. Olhe para mim. Se você conhece com quem você anda, não se preocupe para onde vai te levar. Você pode ir no meio dos filisteus e ele vai bradar na sua vida. Por que que eu não venço, pastor? Por que que as coisas não acontecem? Por que que às vezes eu oro? Deixa eu abrir um parênteses, que eu vou entrar num campo aqui delicado. Quem aqui é pai de criança? Levante a mão. Quem tem filho pequeno? A maioria. Escute o que eu vou dizer para vocês. Não dê tudo para a criança na infância. Porque quando ela crescer e enfrentar a vida lá fora, a criança que não é frustrada, ela volta para o ninho. 5 pessoas entendeu? Eu vou falar um pouquinho mais. Se você gosta de jogar com teu filhinho dentro de casa, não deixa ele ganhar todas, não. Porque o mundo lá fora é outra realidade. Ele vai perder. Se não aprender a perder, olha aqui para mim. Olhe para mim. O que é isso aqui? Não tem muito, mas pode falar. Pode falar. Se ele não gerar músculos emocionais, o teu filho nunca vai crescer. E nunca vai ser um adulto bem resolvido. Os filhos precisam, uma dose de frustração na infância gera adulto bem resolvido. O não também pode ter um efeito bem mais eficaz do que o sim. Ensina o teu filho a diferença entre querer e necessidade. Pastor, o que isso tem a ver com o que o senhor está falando? É só você prestar atenção. Quer que eu falo? Quer que eu resumo tudo? Eu vou resumir então. Às vezes você não vence porque Deus quer que você cresça, gera músculos, então Ele te frustra. Ele leva você para o ambiente da dificuldade, da luta, para que o chão fuja dos teus pés, e você agarra das misericórdias dEle e aprenda a andar na vida espiritual, e deixa, desmama dessa terra, deixa a mamadeira deste mundo, e dependa da graça dEle. Olha aqui para mim. Se Deus nos poupar de todo sofrimento, estará nos poupando do crescimento. Quem veio buscar a palavra? Na pedagogia de Deus, muitas vezes Ele leva você para o caminho da tormenta. E nem toda tormenta é provocada por Satanás. Naum, capítulo 1, versículo 3, diz, eu tenho o caminho na tormenta e na tempestade. Deus pode gerar um cenário desse e te colocar lá. Pastor, não, peraí, o pai ama o filho, é quem, o pai, ele açoita, ele corrige o filho, é quem ama. Olha aqui para mim, olha para mim, só se prestar atenção. Vou fazendo esse pingo-pongo santo aqui, pegar a Bíblia e colocando no dia de hoje. Você teria coragem de pegar a chave de, uma criança, de um carro zero e dar para uma criança de 13 anos? Pense comigo, pega a chave de um carro zero e dá para uma criança de 13 anos. É certo fazer isso? Qual o nome que você dá para o pai que pega a chave de um carro zero e dá para uma criança de 13 anos? Fala para mim, que nome você dá?
Fala mais alto. Então olha aqui para mim, ó. Olhe para mim, ó. Ele não é irresponsável para dar algo grande para quem não cresceu. Ei! Se você pegar, você tem coragem de pegar 5 mil reais e dar na mão de uma criança para ir no shopping? A criança. Não, vamos aplaudir a criança aqui, gente. Vamos aplaudir a criança. Misericórdia. Ele vai voltar. Diga assim: será o estrago, pastor? Fala de novo: será o estrago, pastor? Então, olha aqui para mim, presta atenção. Ele vai dar uma quantia tão grande na mão de quem é criança, será um estrago. Pegou aí? Caminha comigo. Quem ama a Bíblia? Deixa eu ver quem ama a Bíblia. Caminha comigo. Caminha comigo. Vamos viajar. Deus nutre José de sonho, falando: você vai ser governador do Egito, vai estar acima dos seus irmãos, até dos seus pais. Vou resumir toda a história. Ele começa a ser perseguido dentro de casa, vai ser vendido, passa por calúnia e vai para uma cadeia. Se você fechar a Bíblia, você vai falar assim: Deus é inconsequente. Prometeu e agora o menino está na cadeia. Aí lá na cadeia a Bíblia diz que Deus era com ele. Ei, escute aqui, não pensa que no ambiente de sofrimento você está sozinho. Deus está com você lá no ambiente de sofrimento. Olha aqui para mim. E tem hora que você está na luta. Homem, olha aqui, eu só estou entregando profecia. Se você crê em profecia bíblica pregada, abre o teu coração. Não vai sair daqui assim. Não. Receba a palavra. Tem hora que você está numa prisão. E olha para mim, ó, você tem que pôr a dor no bolso para cuidar da dor do outro. Você já se viu naquele momento falar assim: eu que preciso de oração e a pessoa está pedindo para mim? Não é assim que acontece? Lá na cadeia, lá aquele copeiro, aquele padeiro, como é que você entende aquilo? Ele fala pro padeiro: você vai morrer daqui 3 dias. Cumpriu ou não? Sim ou não? Mas para o copeiro, ele falou: você vai ser restituído do seu cargo daqui 3 dias. E lembra-te de mim quando você chegar lá diante do rei. A pergunta é: em 3 dias a profecia se cumpriu? Sim ou não? A segunda pergunta: e ele lembrou de José? Como não lembrar de um milagre que aconteceu durante 3 dias? Imagine qualquer um dos irmãos aqui presente, o pastor Levino, entregar uma profecia para você, em 3 dias acontecer, você não vai esquecer dele pelo menos os próximos 20 anos. E vai dizer assim: ó, Deus usou e aconteceu. Parece que Deus colocou a mão na cabeça daquele copeiro e ele sofreu amnésia. Ele esqueceu. Aliás, a propósito, depois de quanto tempo que ele foi lembrar de José? Responda para mim. Começa com 2, termina anos. Quanto tempo? 2 anos. Pastor, então o que aconteceu? Presta atenção, só você prestar atenção. Olha aqui para mim. Eu vou responder fazendo uma pergunta. Estaria José maduro o suficiente para governar o berço da civilização do mundo antigo, que era o Egito, se acontecesse aquela profecia depois de 3 dias? Aquele período, 2 anos naquela prisão, não seria um período de maturação, de amadurecimento de Deus, de criar músculos emocionais? Talvez as coisas não fluíram para você porque Deus está te maturando. É a paciência. E a paciência é a capacidade de maturar o processo. Diga comigo: a paciência é a capacidade de maturar o processo. Fala aí para o seu irmão: tem certeza que Deus está falando com você? Ele te arrancou lá da tua casa, onde você estava, o teu trabalho, e trouxe aqui para você ouvir isso. Por que que ainda não aconteceu, pastor? Nós já respondemos. Aliás, Gálatas capítulo 4, versículo 1 e 2. Ele fala assim: se o herdeiro, mesmo sendo herdeiro, ele for criança, em nada difere do escravo, porque ainda é criança. Aí o texto termina assim: até o tempo determinado pelo pai. No versículo 2, ele fala assim: ele vai precisar de tutor e curador. Diga comigo: tutor e curador. Olhe para mim.
Tutor é aquele que conduz uma pessoa que está inapta, uma criança, um deficiente, então o tutor vai conduzindo. Tem gente que parece bebezão e nunca cresce. Ora por mim, irmão, me ajuda, meu irmão, me ajuda. Você precisa de alguém que está pegando a mão o tempo todo, que se deixa ali, larga, abandona tudo. Deixa família, deixa trabalho, deixa igreja, deixa ministério. Ele é bebezão. Tem gente que não cresce. Ele é dono da herança, ele tem promessa de Deus. Diga, eu tenho promessa de Deus. Porque Paulo, lá em Romanos também, 8, lá versículo 15, 16, fala, nós somos herdeiro de Deus e cordeiro de Cristo. Olha só, cordeiro, quer dizer, herdar como? Agora, cadê essa herança? Por que nós não recebemos ela? Porque às vezes somos criança. Agora, olha, escute, vai dar turbulência, onde você está. Mas escute o que eu vou dizer para você. Qual é o papel do curador? O curador é aquele que cuida da herança quando o herdeiro é inapto. Olha o que eu vou dizer para você. De repente, Deus tem bênçãos para te dar, e estas bênçãos estão nas mãos de outras pessoas, e você não recebeu porque ainda você não cresceu. Tem gente que ainda veio buscar a palavra ou está querendo virar gás e vazar? Quem veio buscar a palavra? Essa mensagem, ela tem um pouco de gosto de bezetacil, não é mesmo? Quem já tomou bezetacil aqui? Faz assim. Dói, não dói? Eu vi o irmão falar que tomou uma vez só, e quem aplicou foi a sogra. Por que vocês estão rindo da sogra? Vamos desconstruir esse mito sobre sogra? Sogra é a mulher que Deus usou para dar o amor da sua vida. Oh! Superou! Você vai ligar para a sogrinha. Você é a mulher que Deus usou para dar meu amor. Nem se fala assim, sogra, você é a mulher que Deus usou para dar meu amor. Mas o bezetacil faz o efeito bom, não faz? Tem hora que a gente tem que fazer igual morcego, né? Você chupa e depois você bate as asas assim para refrescar, né? Você está sentindo essa mensagem aí? Pastor, eu tenho promessas de Deus e não se cumpriu. O salmista, no Salmo 119, versículo 67, ele falou assim, antes de eu ser afligido, andava errado. Mas agora eu guardo a tua palavra. Isso é, eu só passei a guardar a tua palavra, eu só entrei no eixo, no prumo do Senhor, quando eu passei a guardar a tua palavra. Mas para isso o Senhor teve que me afligir. Ó, o ambiente do sofrimento. Foi através da aflição. Vamos usar a linguagem bem de hoje. Eu era uma pessoa beozada. Eu só dava B.O. Mas o dia que o Senhor me afligiu, eu voltei para o Senhor. Tem gente aqui que já foi beozada? Deixa eu ver. Por que que ainda não aconteceu? Irmão, Deus tem herança para você. Mas até você chegar no nível desse homem aqui, o Samar, de falar assim, não importa quantos que estão lá, eu vou me colocar no meio, porque eu sei que algo não terreno, mas do céu vai acontecer. Aí, meu irmão, você vai dando os passos e Deus vai desobstruindo o seu caminho e você vai de encontro a cuidar daquilo que é teu. E Deus vai te dar vitória naquele ambiente em nome de Jesus. Aleluia! Custou para ele. Mas a alegria da chegada compensa a dor da vitória. Ou a alegria da chegada compensa a dor da espera. Diga comigo, a alegria da chegada. Ai, meu Jesus. Fala alto, a alegria da chegada. Compensa a dor da espera. Diga de novo, a alegria da chegada. Compensa a dor da espera. Uma vez eu fui chamado ao hospital para acompanhar o parto. O primeiro bebê do irmão da igreja. Ô, pastor, vamos lá comigo, meu primeiro bebê, vamos assistir o parto. Eu falei, não vou não, irmão. Não, vamos sim, pastor. O senhor é capelão, o senhor pode entrar lá e tal. Escuta isso aqui, você vai achar cômico, mas aconteceu. Então vamos. Quando eu cheguei lá, tem mulher que é normal, né? Ai, puf, já nasce o bebê. Mas a irmã era escandalosa. Pastor Enoque. Quando a mulher fez, ah, doutor, o homem fez bem assim, ó. E o médico falou, segura ele, pastor, que vai desmaiar. Eu falei, irmão, fica firme aí, rapaz. E novamente a irmã deu outra contração. Ah! Resumo, ele assistiu o parto sentado no chão. Eu falei, você me chamou aqui. Não foi para assistir o nascimento do teu bebê, não. Foi para cuidar de você, né, rapaz? Mas aquela mulher que estava sentindo, diga de novo comigo, alegria da chegada, compensador da espera. Quando o bebê nasceu, irmão, colocou no braço dela, ela que estava, ah, colocou no braço. Faz um colinho assim para você segurar teu sonho. Faz lá.
Ô, irmão, você está segurando a tora aí, meu irmão. Faz o colinho de criança. O que você está segurando aí? Isso aí é um fuzil FAL 7.65, rapaz. Vamos lá, segura. Olha lá, bebê. Olha ali, ó, bebê. Vamos lá. Olha lá, segura o bebezinho aí. Vai lá. Pensa num sonho teu aí. Tem umas coisas na Bíblia que parece loucura, né? O profeta fala, joga a flecha. Jogou três vezes em Samaria, falou três vezes sem a vitória. Tem umas coisas estranhas, né? Jesus unge, pega, cuspe, unge o homem com... Mas faz esse gesto profético, vai. Pensa em algo grande que você quer que aconteça na tua casa, na tua vida. Receba isso aqui de Deus para você. O Senhor já está gerando a tua bênção. E logo Ele vai trazer nos teus braços. Abraça teu sonho, abraça. Em nome de Jesus. Diga comigo, neste ano, esse milagre vai acontecer na minha vida. Em nome de Jesus. Deixa eu ilustrar aqui, só para jogar mais luz isso aqui. Quando eu era criança, tem algum tempo, hein? Eu sou da turma do matinê. Quem foi aqui da turma do matinê? Levante a mão. Tarzan, Zorro, lembra? Hein? Tudo matinê. Nós não tinha cinema naquela época, era o matinê. Terminava o matinê, você ficava pulando igual um macaco nos galhos. Aí, oh, Tarzan. Mas na minha cidade, ali no matinê, tinha o circo. E, gente, quando o circo vinha na cidade... Olha, parecia, eu tinha problema de aninha, anaconda, lobriga mesmo, assim, a barriga da minha mexia, vontade de ver o circo, mas não tinha dinheiro. Aí o circo, aquela lona, e os meus coleguinhas tinham uma estratégia especial para entrar no circo. O que você acha? O que eles faziam? O que fazia? Vocês faziam isso também, né? Eu não furava, não. Ele falava tafuiá, o mineiro falava tafuiá. Você sabe o que eu fazia? Primeiro que eu era magro, parecia um ponto de interrogação, assim, ó. Até os magos falaram assim, mas você é magro, hein? Na porta do circo tinha um camarada assim, ó. Eu estou falando que a alegria da chegada é compensador da espera. Aqueles guarda-roupa assim. Né? E eu era magrinho, eu ficava assim na porta do circo, assim, com uma cara de acelga, sabe? É que eu não virava a cara do lado do outro e ficava ali. Aquela cara de piedade. A minha presença incomodava. Diga comigo, a minha presença incomodava. Não, aqui, ó, quem lê Bíblia já está linkando com alguma coisa aí, hein? Eu vou só dar uma dica. Lembra de uma viúva pobre? De uma viúva que o juiz é rico? Pegou aí? A minha presença incomodava. Ele ficava... E a minha perninha doía de ficar ali, gente, em pé, ó. A dor da espera. Ele ficava tão incomodado que ele falava, menino, se você não fizer igual aos teus amigos, não ficar tafuiando, furando lona, quando faltar 10 minutos, eu deixo você ver o espetáculo. Diga comigo, vê o espetáculo. Não, se você é inteligente, está pegando tudo que eu estou falando. Esperar para ver o espetáculo. A espera dói, mas o espetáculo supera. Quem já está entendendo, faz assim. E eu ficava ali, gente, só faltava uma auréola na cabeça. Cada grito que dava lá dentro, pulava aqui dentro de mim. A turma aplaudia, mas, vixe, deve estar, o espetáculo está lindo, lindo. Enquanto eu estava 10 minutos, entra, menino, entrava. Bastava 5, 10 minutos, eu saía maravilhado. Você quer uma profecia do céu, levante a mão desse gesto e receber. Hoje você pode estar sentado aí nessa poltrona da igreja, pensando, pastor, o senhor não sabe o tanto que está doendo a minha espera. E o Espírito de Deus me trouxe aqui para dizer para você, homem, já está preparado o teu espetáculo. Logo o Senhor vai descortinar os céus e vai mostrar o que Ele tem para você em nome de Jesus. E essa dor da espera, ela vai embora, porque ela será superada pelo espetáculo da grande bênção que Deus tem para você em nome de Jesus. Quem recebe, fecha a mão e diga, eu recebo. Diga, eu recebo em nome de Jesus. Diga, eu recebo em nome de Jesus. E, escute só essa para a gente voltar ali, para a gente voltar para ter um dia desse, nesse circo. O dono do circo, ele tinha aquele Landau, parecia uma barca naufragante. Quem lembra do Landau? Quem lembra do Landau? Levante a mão aí. É, Landauzão, aquele compridão, né? Aquele compridão. Ele foi dar a partida, e as criancinhas tudo juntaram lá e cruzaram até os dedinhos, assim, né? Coisa de criança, né? Que não pega, não pega. Sabe por quê? A Bíblia diz que a malícia está na mente da criança. Quer dizer, se não pegar, ele vai pedir para empurrar, vai ter circo. Então não pega, não pega, não pega, não pega, não pega. Olha quando estava criança, né? E eu estava lá, né? Aquele monte de osso seco ali, né? Magrinho que só, né? Aí ele, a bateria riou. Ele saiu do carro, bateu a porta, quando ele olha do lado, parecia um vespeiro, um monte de criança assim, ó. E eu estava lá com um monte de ossos. Magrelo, ali, meninos, se vocês já empurrar aqui e dar um tranco, eu deixo vocês entrar no circo. Isso era tão
tudo que nós queríamos, gente. Tudo. Aí meus coleguinhas foram atrás do lado do outro. Eu não tinha força, sabe o que eu fiz? Eu fui do lado do passageiro para impressionar o homem. Falei, eu punho aqui, faço careta, e ele pensa que eu estou fazendo força, eu não tenho força. Nem para abrir a porta. Se você rir de mim agora, depois lá fora eu vou acertar com você. Se não rir, que eu vou falar agora. Daqui a pouco, gente, ele deu um tranco no carro. Não vou contar, não, vocês já estão rindo. Você é rico, não é com você. A dor da espera foi muita. Quando deu o tranco, aquela porta fechou. Me pegou meus quatro dedos aqui. O coração saiu daqui, foi lá. E... aquele homem saiu do carro. Não, meu filho, não chora não, eu deixo entrar agora. Alegria da chegada compensa a dor da espera. Eu estou falando para homens que estão aqui, que começaram a escalar a montanha e os fios da corda começaram a estourar. Eu estou falando para homens aqui que estão com hemorragia na alma e não sabem como estancar esse sangramento. E Deus manda dizer para você, o que eu estou preparando para você é aquilo que você leu no último versículo, é algo grande. Eu vou fazer algo grande naquela tua terrinha de lentilha. Deixa eu ver quem está recebendo. Quem está recebendo? Ah, eu vou fazer algo grande naquela tua terrinha lá, na tua terrinha de lentilha que ninguém dá valor. Eu imagino Samar lá e venceu tudo. Deus fez algo grande e fica lá. Agora imagina os irmãos de Samar lá do outro lado. Samar, parecendo uma cabrita. Samar, daqui a pouco, Samar tudo lá. Tá. Samar, você está aí? Como é que você está? E ele assim, ó, acima da média. Mas como você venceu tudo, Samar? O Senhor me deu um grande livramento. Quem está recebendo aí? Quem está recebendo o grande livramento? Quem está recebendo o grande livramento aí? Aplaude o Cordeiro! Aplaude aquele que fez tudo para você! Escute aqui, homem. Escute aqui, ó. Um garotinho. Ele gostava muito de aula de biologia. Ouvia falar de inseto, de pássaro. Um dia ele estava chegando na casa dele e tinha um pé de laranja, e bem no galho do pé de laranja tinha um casulo. O que, que tinha no galho, gente? Casulo. Todo mundo aqui sabe que o casulo é aquela lagarta que, num processo metamorfósico, ela se torna uma borboleta. Então, quando ele eclode, quando ele abre, sai aquela linda lagarta, não é mesmo? E ele lembrou, ele falou, o casulo estava mexendo, ele falou, a lagarta já virou borboleta, vai sair a borboleta dali, eu vou ficar aqui. E ficou ali 5, 10 minutos, daqui a pouco o casulo parou de mexer, e ele falou, eu acho que ela cansou, eu acho que ela o quê? Cansou. Ele falou, sabe o que eu vou fazer? Eu vou entrar lá em casa, eu vou pegar a tesoura e eu vou cortar o casulo. Eu vou pegar a tesoura e eu vou... Aí ele entrou lá, pegou a tesoura, foi lá, e ele cortou o casulo. Ele foi lá e... cortou o casulo. Aí daqui a pouco uma linda borboleta saiu de dentro do casulo, começou a andar ao redor do casulo. Ela andava, mas não voava. Ela andava, mas não? Voava. Aí ele pegou o telefone e ligou para o professor. Professor, aconteceu assim. O professor, o que você fez? Eu cortei o casulo. Não, você não deveria cortar o casulo. Mas professor, que seja generoso, ajudar a borboleta. Você não deveria cortar o casulo. Mas professor, por que não cortar o casulo? O professor disse, é no muito se bater que adquire forças, que enrijece as asas para voar e estar acima do predador. É no muito se bater que adquire forças. É no muito se bater. Se eu explicar, prejudica. Está se batendo? Olhe para mim. Não corta o casulo. Fica lá. Se recusa em desistir, homem. Até que o céu abra. Deus se chamou para você estar acima das tempestades. Não interrompa o processo. Fica lá. Está doendo, pastor. Você não sabe o que está acontecendo comigo. Querido,
Essa luta não está denunciando a tua desgraça, a tua desgraça. Essa luta está denunciando que o palco da aparente derrota será transformado num palco de vitória. Tem homem que está recebendo aí? Diga comigo: o palco da aparente derrota, Deus transforma num palco de vitória. Olhe para mim. O palco não era de derrota dos filisteus? Deus não transformou em vitória? Então deixa eu só encerrar aqui por causa do horário. Quem me dá aí só mais 2 minutos? Deixa eu ver. 2, 4, 6, 8, 10, 20. Vixe, mas não vou usar tudo isso não. Numa cidade pequenina, onde havia o armazém, naquela época não tinha supermercado. Cadê a turma aqui que foi antes do supermercado? Levante a mão. Eu levanto também. Tem gente que não tem nem coragem de levantar a mão, ou está até com dor aqui levantar a mão, né? Quem já passou dos 50, já viveu essa época aí, gente. Cadê a turma acima de 50 anos? Faz assim. Hein? Não, vem cá comigo. Ó, você foi da época da televisão preto e branco? Cadê? Você colocar aquela tela na frente? Tá? Hein? Não, vem cá. Se você é filho de mineiro igual eu, onde você escondia o feijão para não carunchar? Fala para mim. Aonde? Você juntava areia na rua e colocava o feijão junto para depois... Naquela cidadezinha era o armazém. O seco molhado, você comprava arroz, feijão, botina, comprava o chapéu, comprava tudo ali, não é mesmo? Ele estava lá, ele estava vendendo de tudo, aquele pontinho. Daqui a pouco, o progresso chegou lá. Diga comigo, o progresso chegou lá. E do lado dele, construiu um grande supermercado. Diga comigo, um grande supermercado. Ele com aquele armazém seco molhado ali. Mas ele continuou, diga comigo, ele continuou. Fala aí pro seu irmão, igualzinho você, você não desiste. Ele não continuou. Aí daqui a pouco, do outro lado, o progresso foi chegando, do outro lado, um grande atacadista. O que que tinha do outro lado agora? Então do lado de cá tinha o quê? Um grande supermercado. E agora do outro lado, um grande atacadista. O que que ele fez? Não, eu não desisti. Sabe o que ele fez? Ele foi lá na casa de letreiro, onde escreve a fachada na frente das lojas, e pediu para escrever. Quantos querem saber o que ele escreveu naquela faixa? Levante a mão. A outra vez que eu vim aqui, eu conto para vocês. Não faça isso comigo, pastor. Eu vou embora. Eu vou lá em Maringá ligar para o senhor. Quem quer que eu conto mesmo? Levante a mão. Então, só repita comigo. Do lado direito aqui tinha um quê? Um grande. E do lado de cá tinha um grande. E aqui estava com a lojinha dele, né? Ele foi lá na casa letreiro e ele escreveu assim, ó. Entrada principal, aqui. Rachou de ganhar dinheiro. Olha aqui para mim. Quando você vê as coisas grandes tentando te engolir, olha aqui para mim. Entrada principal, aqui. Aqui é a entrada principal. Vem, Senhor. Faça algo grande acontecer, Deus. Muda minha história, minha vida, minha família. Entrada principal é aqui, homem. É a tua vida com Deus. Eu estou encerrando. Você conhece o verbo te vira? Te vira, rapaz. Coloque-se em pé. Venha para a frente todos os homens. Posso fazer apelo aqui, paizão? Venha para a frente todos os homens que falam: pastor, eu creio que Deus vai virar parte da minha vida. Vem aqui para a frente, não importa ficar apertado.